Secretaria Municipal de Educação de Barra do Choça realizou na manhã desta segunda-feira, dia 6 de fevereiro, a abertura da Jornada Pedagógica 2023. O evento está acontecendo aqui, na quadra da Escola Maria da Glória, e contou com a presença dos profissionais da rede pública de ensino. Esse momento é de grande importância para o município, pois é a partir daqui que as unidades escolares começam a realizar o planejamento pedagógico para o ano que se inicia. Bom, a jornada pedagógica traz mecanismos para que nós possamos otimizar o ensino-aprendizagem do aluno. Seja a parte das palestras e a parte das formações, esses eixos acabam norteando e fazem com que nós consigamos efetivamente realizar o trabalho. A jornada pedagógica, ela sempre vem com o intuito da melhoria do conhecimento dos professores, porque diante desses últimos anos passamos por uma pandemia onde tivemos muita dificuldade, tanto professores, diretores e coordenadores. Uma jornada com esse nível de trabalho, ela vem melhorar o conhecimento dos professores para que esse conhecimento traga melhoria no ensino das nossas crianças. Estou aqui hoje em Barra do Choça para trazer as contribuições da psicologia para a educação. A gente sabe que vivemos tempos desafiadores dentro da educação, então estou aqui para trabalhar a motivação dos professores, dos educadores e ofertar um trabalho de escuta com esses professores, com coordenadores e diretores, para a gente ter um ano excelente de 2023. Momento bom, momento de muita motivação, de incentivo, essa abertura da jornada pedagógica para dar início ao ano letivo. E a gente poder estar participando desse evento, a gente também fica muito grato por já ter sido aluno e saber que a educação cada vez mais está inovando e buscando cada vez mais a priorizar e facilitar a vida do alunado. E também a gente espera que busque, além de tudo, facilitar também melhorar a situação dos educadores. Este ano a jornada teve como tema os desafios educacionais contemporâneos, com um diálogo focado nas políticas públicas em debate para transformar a aprendizagem de contextos multifacetados. Um momento ímpar para a educação de Barra do Choça, tendo como público principal os diretores, coordenadores, professores e a comunidade. Esse momento é um momento muito importante, significativo. A gente pode refletir, né, sobre as nossas ações para 2023, possibilitando também com esse novo advento da pandemia, novas maneiras de atingir o aprendizado do nosso aluno. Então, para a gente, como profissional, como professor, pensar e refletir novas pedagogias, novas metodologias, é de fundamental importância. Estamos iniciando mais um ano letivo em Barra do Choça e hoje a nossa jornada pedagógica 2023. Esse ano teremos uma jornada diferente, com uma pré-jornada discutindo várias temáticas relacionadas à educação. Teremos um momento de aula em que os professores farão o diagnóstico das turmas, das escolas e a partir daí retornaremos para um momento de planejamento da educação de Barra do Choça. É um momento, além de planejamento, mas também de formação continuada para os nossos professores. Olá, Barra do Choça, estou nessa manhã participando da Jornada Pedagógica 2023. Um evento lindo, marcado com a presença dos nossos profissionais de educação, os nossos professores, com palestrantes, com 2 dias de oficina. Então, parabéns aos nossos profissionais que têm feito um trabalho de excelência para com a educação de Barra do Choça. E das boas-vindas aos nossos alunos, que dia 9 tem o retorno das aulas, que possam tirar um bom proveito desse ano letivo e que o melhor possa ser feito pela nossa educação. Deus abençoe a cada um. Acabamos de participar do início da jornada pedagógica, que significa também o início do ano letivo. Ano letivo é do ano de 2023, que estamos iniciando nessa data, buscando oferecer para os nossos alunos, para os nossos profissionais de educação, para os professores, diretores, coordenadores, todos aqueles que participam dessa mobilização e principalmente a Secretaria Municipal de Educação, na sua estrutura, que produz todo o conteúdo para que essa jornada pedagógica pudesse estar acontecendo nessa data. Estamos felizes porque a educação movimenta o município, movimenta a nossa economia, movimenta a oportunidade, né, das nossas crianças estarem sendo recebidas em nossas creches, em nossas escolas,
para que assim nós possamos oferecer o que há de melhor para essas crianças, para que elas possam ser bem acolhidas e desenvolvidas naquilo que é mais importante que nós possamos oferecer, que é o saber, que é ensinar, que é formar cidadãos, para que eles possam desenvolver na vida através dessa educação tão importante que o município tem a oportunidade de, nesse ano, estar iniciando hoje. Um abraço a todos. Valeu.